Oi, pessoal, um vídeo rapidinho para mostrar aqui para vocês as rosetas das minhas suculentas. Querem ter suculentas com rosetas assim como essas minhas aqui, ó, compactas, cores lindas, perfeita? Qual é o meu segredo aqui para o cultivo das minhas suculentas? Muitas meninas me perguntando, principalmente quem tá chegando agora: Lu, o que que você faz para as suas suculentas ficarem assim com essas rosetas? Gente, suculenta precisa e necessita de no mínimo 4 horas de sol por dia. Um ambiente com muita iluminação, que pegue uma média aí de pelo menos 4 horas de solzinho por dia. Claro que não aquele sol escaldante, né? Mas tem que ter o sol, gente, para que as cores e as rosetas fiquem como essas minhas aqui, ó. Compactas, cores perfeitas, tá vendo? Tô com muitas suculentas aqui mesmo, ó. Foi algumas que eu andei fazendo poda, só encostei aqui neste vaso lindo. E olha essas rosetas, que perfeição. Rosetas super, super compactas, tá, pessoal? Tô com várias aqui que eu tô fazendo poda. Vai vir um vídeo logo, logo aí, eu mostrando pra vocês, ó. Olha só que fofurice. Tirei aqui a cabecinha, ficou só as mudinhas. Ó, olha a cor. As minhas suculentas, a maioria delas, as rosetas são assim, todas compactas, tá? Pra vocês terem esse resultado, precisa, tá, pessoal? A lua aqui não pega sol. Gente, procure um ambiente que mais tenha claridade aí, que pega aí pelo menos um pouquinho, porque senão você não vai ter rosetas assim compactas como essas minhas, tá? Eu tenho suculentas minhas que estão em locais diferentes, que estão começando a recholar. Eu até preciso mudar elas de local, porque o sol ele vai mudando, né? Conforme a estação do ano, tá? Então, essas que eu percebo que elas são mais compactas, que tem rosetas mais compactas, eu preciso sempre estar fazendo, às vezes, essa mudança. Às vezes é necessário, sim, fazer mudanças. Nem sempre, mas às vezes é, tá, pessoal? Tem um vídeo bem rapidinho. E fica essa frase aqui: amo demais todas essas minhas suculentas. Amo, amo demais. Beijos!